Senhoras e senhores, Isabela faz parte da nossa equipe de produção e ela tem gatos. E ela quer convencer a gente a comprar gato. Ela não tem só gatos, ela gosta muito de gatos. Ela adora gatos. É a defensora do gatiznado. É, exato. É o reino dos gatos. Da gatocracia. Exatamente, isso daí. Da gatocracia, exatamente. Gatocracia. Exatamente. E ela quer, porque quer que a gente faça uma reação a vídeo só de gatos. Falou que a gente só reage a vídeo de cachorro, que tem que reagir a vídeo de gato também. Então vamos lá. É gato que você quer? Gato terás. Vai ter um monte de gato nesse vídeo. É gato, gente. Vídeo de gatinho é esse, beleza? É esse vídeo aí. Um bicho silencioso. Falando como que o gato entra dentro da geladeira sem eu ver. Não, eu não é um gato, né? Aí não é um gato, filha, né? Minha filha, isso aqui é desatenta, né, minha amiga? Agora é a porta. Mas olha o rabo, olha o rabo, olha o rabo, olha o rabo. Você tem problema, gatinho. O dia que ninguém te vê. Não, o lugar ali tá oportuno. Deixaram pra ele. Aquilo ali foi ensaiado, gente. Esse gato é um ator, pelo amor de Deus. Olha lá, tem um lugar certinho pro gato. Não, é onde tá a comida, faz sentido, né? É, uai. Mas o problema é onde quer, que é onde tá a hipotermia também, né? Será que tem uma vantagem e a desvantagem, não é mesmo? Meu amigo, se ninguém te vê, cara. Gente do céu, não entre na geladeira você que é gato e nos assiste. Você sabe que a gente tem uma audiência felina nesse canal, eu né? Já vi, mandaram o link de gato assistindo a gente. Então isso vai pra nossa audiência, a gente não quer perder você, gatinho. Ó, lição de vida pra todo mundo isso daqui. Você também que é adulto, que gosta de entrar na geladeira, não entra na geladeira. Tem gente... Deus, eu acho que é só você. Darias uma berinjela pra esse pobre coitado? E geladeira de novo. Olha lá, desespero. Ele pega a berinjela, é minha. Pra quê? Eu não sabia que era berinjela gente, é minha. Gente, gato gosta de berinjela, eu não sabia não. Ele é desesperado por berinjela. O gato pulou, a berinjela é minha. A berinjela é minha. Me dá berinjela. Berinjela, depois eu vou atacar o brócolis. Ah não, gente, que gato fofo. Não, isso... Olha que desespero dele, ele voa, o gato voa na berinjela, gente. Maravilhosa essa imagem, maravilhosa. Guardemos no nosso coração. Ele também vai te julgar. O que, que essa menina tá fazendo, ela gente? Ela virou uma... Um negócio de Cheetos. De Cheetos Quem na boca. Quem compra esse tanto de Cheetos pra... Ah, isso é coisa de norte-americano, gente, eles têm isso que lá. Gente, absurdo. Aliás, aqui. Não, eu julgo. Eu e esse gato, o gato assim. Não, ele tá julgando a menina, ele tá julgando a mãe. Que comprou esse absurdo. Ah, assim, sua que educou, desnaturada. Você que educou, você tá vendo isso daqui? É, porque a criança não trabalha pra comprar a própria comida, né? Foi um adulto que fez olha, essa tá reprovando tripolia. O adulto, olha ali. Eu reprovo. É você, é seu, é, né? É seu, né? Cria, né? Eu jamais faria isso com um filhote meu. É isso que ela tá falando. Você não vai se atrasar pra reunião nunca mais. Paz nunca foi uma opção. Não, ele pediu. Me acorda daqui a meia hora, tá? O gato só tá fazendo o que ele pediu. Mas o gato fez isso com tanto prazer que deu até medo. A cara do gato, tipo, Não, me acorda daqui a meia hora. E o gato sabe que fez coisa errada, que ele sai correndo na hora que o cara levanta, ó. Ele sai correndo. Gente, é pegadinha isso aí, esses bichos são tudo mal. Isso não é prestação de serviço, isso aí é pegadinha. Mas ele vai tentar te salvar. Gato te salvar? É, ele te julga, mas te salva. O gato tá chorando pra salvar o humano de afogar na banheira. Ah, não morre não, quem vai me dar comida? Ele tá tentando tirar um pedaço seu. Ele tá achando desperdício. Ele não tá com medo de você morrer. Não, não morre, não. O gato não gosta. Ele não quer que ninguém tome banho. Gente, tadinho do gato. Ele não quer que o humano passe por algo que ele abomina, que é banho. Que gato banho? Gosta de banho, né? Vem cá que eu te lambo. Vem cá, eu te limpo. Ele girando. KKK. Não, KKKKKKK. Não pode fazer só 3K, não. É, pelo tem que amor ser, de é, Deus, pelo né, menos 4. Isabela. Tá. Isabela do céu. Ou você dois. Ri com 4K. Ou 4. Nunca 3. Ou faz igual latino e ri com JE, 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 JE. Meu Deus, foi uma vida aí, né? Deixa eu contar uma coisa pra você, foi gente. Foi uma vida aí, não foi não? Não precisa ficar preocupado com o gato, que o gato não atinge velocidade terminal. Quer dizer, a velocidade terminal que ele atinge não é letal. Depende da altura que cai. Não, mesmo assim, é o que eu falei. Se seu gato cair de uma altura muito alta, tipo assim, caiu do 10º andar, vai lá embaixo e socorre. Por quê? Ele pode até se machucar dependendo da altura. Só que o gato, porque tem um negócio chamado velocidade terminal, eu vou explicar errado aqui, você aí que é físico, né? Tá? Professor, não me corrija, tá? Gatólogo. Finge que eu falei certo. Pode corrigir nos comentários, sim, a gente deixa a informação em primeiro lugar. Tem uma velocidade que você vai caindo, que a Terra vai te acelerando, né? A gravidade da Terra vai te acelerando pra baixo. Mas chega uma hora que a velocidade equilibra com a resistência do ar. O ar não deixa se acelerar mais, né? Ele vai tipo o colchão debaixo de você. Aí você meio que não acelera. Aquilo ali é sua velocidade terminal. A do gato não é suficiente pra matar ele. Então, em teoria, o gato poderia até cair do avião e sobreviver. Sério? Em teoria. Em princípio. Em princípio, eu li mas na internet, por favor, deve né? ser verdade. Não deve ser verdade.
pode, né? Então, tipo assim, essa altura que você fala, como é que o gato não aconteceu nada com ele? Realmente, não, ainda mais que ele não foi direto pro chão, né? Ele bateu ali, ele deu uma... Ah lá, ele foi. O que ele fez foi calculado. Ele pulou no fio pro fio amortecer. Ele pulou, ele voou, ele foi planando. Olha lá, a aerodinâmica do gato. É pro fio amortecer. Ele foi direto no fio, cara. Não, ele deu... Que bizarro, cara. O duplo twist carpado ali e saiu correndo como se nada tivesse acontecendo. Não, esses bichos, gente, esses bichos são diferenciados, assim. São muitos. A gente tá dando privilégio nosso conviver com esses bichos na mesma época, entendeu? O desespero, kkkk. 4Ks, é isso mesmo. Agora tá aprovado, tá aprovado. Parabéns, aprende rápido essa menina. Vai morder o nariz dele, não vai? Ela lambe ele. Aí ele vai lamber também. Você tem bafo! Isso eu posso. Já quebraram um chuveiro meu assim. Dá pra notar que eu tenho que dar um jeito na minha vida. Tá bem ajeitado na vida dele, né? Gente, é muito manso, né? O bicho é muito manso. Como é que ele subiu ali? É muito manso. Como é que ele subiu? Não, subir, gato sobe, meu bem. Gato escala. Não, é tudo azulejo em volta. Não, mas é um boxe, deve ter um boxe. Ele deve ter subido na pia do banheiro, Ele pulou no vidro do boxe, que não deve ir até o teto. Cara, se pegar água e jogar nele, vai tomar um susto. Vai tomar um susto. Vai bater com a cabeça no teto. Não, a pessoa tomando banho e os rabinhos batendo. Não, fica aí, beleza, só vou tomar um banho aqui. Gente do céu, maravilhoso. Não, que cena, deu paz. Essa cena aí enche o seu coração de afeto, fala a verdade. Tá me dando muita paz. Ele tem que acordar, comer e dormir, só isso. Eu tô com inveja dos gatos, vai, vambora. Pra onde foi? Não fui eu, já tava assim. Não fui eu, foi o cachorro. Não faz essa cara também. Assim. Lascou. Se rir, já sabe. Já sabe o quê? Ele vai caindo, vai? Claro que vai. Pulou. Tá descendo a escada. Tá descendo. Eu não ri. Inclusive, eu me identifico. A Nilce é boa nesse negócio. Eu entendo esse negócio aí que aconteceu. O gato vai. Por isso que... O gato vira um caracol. Eu tenho dois iguais a esses. E eles são irmãos. Obrigada pela informação, Obrigado Isabela. Pela informação, agora, Isabela. Tá mudou tá meu sabendo. Dia, realmente. Que é isso? A minha vida não faz sentido até agora. Ah, o Edu e a Sapeca também. Ouch. Agora só tem um. Ai, que dó. Que batida. Mas burrice também, né? Que sacanagem. Né? Eu tenho dois gatos muito parecidos. Como é que eu diferencio eles? Agora não precisa mais desse esforço. Essa é uma brincadeira, obviamente. O gato passa bem, claro. Ele está vivo. É, exatamente. Até porque ele tem 9 vidas. Exato. É dava... 9 ou 7? Eu nunca lembro. Eu sei que é o número 8, pega a média. Tá bom. Um bicho grande. Ou o gato é muito grande, mas ou ela é muito pequena. Não é um gato, isso é aquele bicho selvagem, não é? Não é. Tem uma raça de gato que é grande. Mas olha a orelha desse bicho, não parece aquele bicho que é aquele cat da selva, leão da montanha, um treco desse? Ou ela pode ser baixinha. É, às vezes sou eu, né? Tá às enganando. Vezes ela tem o meu tamanho, é. É o Garfield. É esse cara aqui, ó. Dexter Boy Cat. Olha, o Dexter tem um Instagram trabalhado. É daqui do Canadá. Gente. Não, assim nas fotos isolado sozinho, ele não parece ser tão grande. A raça é gato. É gato. Acho Exato. Que o gato meio a raça que vira é gato. Lata, inclusive. Ele é um gatão bem alimentado, gente. O Whiskas daqui é grande. É um gato que toma whey. Essa aqui é muito velha, mas continua excelente. É bem velha mesmo, a resolução. Gatinho, cadê você? No. Every second you're not running, I'm only getting closer. Não, esse é um vídeo reverso? Como é que esse bicho pulou desse jeito? Alguém tacou esse gato ali pra cima. Não, jogaram. Arremessaram o gato. Não é possível, né? Olha lá, o coitado do gato. Tipo assim, o que que tá acontecendo aqui? Estão me usando pra fazer arte. Só por cima do meu cadáver. Se for de um gato, nunca vai acontecer, né? Porque não morre. Não, gente, morre sim, tá? Não vai testar, por favor. Devo ter um cachorro. Durante minhas 7 vidas, Márcia. Vai não, amor. Não vai. Ele se assustou, bichinho. Ô, bichinho. Não me assusta, não faz isso. Eu faço isso quando o Leon me assusta também, eu compreendo esse gato. São. Palhaço. Eu faço exatamente isso quando o Leon me assusta. Ele me assusta com certa relativa frequência. Não, você nunca... Eu não... Eu bato assim. Por que você tá me assustando? E às vezes a culpa é minha mesma. Porque às vezes ele tá fazendo mó barulho e eu não tô esperando ele naquele lugar e eu me assusto. É incrível como eu me assusto. Todo dia um rei leão diferente acontece. Ai, meu Deus. Hashtag medo. Lá vem. Oh, Mufasa. Scar. Scar, não faz isso. Brother, help
recriar a cena. Eu assisti Rei Leão adulta durante um voo. E você chorou? Pra caramba. Você chorou com o Rei Leão adulta? Eu chorei e fiquei disfarçando de você, porque eu sabia, se o leão visse, me visse chorando, eu ia pagar mico, que ele ria na minha cara. Mas aí... Você chorou com o poderoso chefinho, Nilce. Eu chorei também, porque eu fiquei com saudade da minha irmã. Nilce! Eu chorei mesmo, chorei pra caramba. A animação me faz chorar, gente. Inside Out, eu chorei pra caramba. Qual que é o outro que eu chorei? Cuco, putz grila, Coco. Como é que chama aquela da... Remember me. Ó, se você chora com esse filme tudo, não assista Super Xuxa contra Baixo Astral, tá? Porque é muito triste. Você chorou com o Sérgio Malandro, né? Não, esse foi no Lua de Cristal. Você tá errando o filme da Xuxa. Super Xuxa contra Baixo Astral é que tem o Guilherme Caran de Baixo Astral, aí tem o Xuxa, tem a Xixa, tem os Langolangos. É basicamente a paródia de Labirinto, né? Mas é com a Xuxa, então é melhor. Você chorou? Vou mudar de assunto. Se você gostou desse vídeo, clique aí, tá? Continue assistindo. Clique aí agora pra continuar assistindo. Não vai me abandonar. Tem mais vídeo. E largue um joinha também. Se inscreva no canal se você não tá inscrito. Eu acho que eu vejo você na próxima. Seja feliz. Seja contente, seja alegre. Passar bem a sua vida. É isso daí. Até mais.